Governador Valadares, o governo federal pediu vistas e alterou demandas no projeto para tornar mais atrativo a licitação e duas concessionárias sinalizaram o um interesse em participar do leilão. A expectativa é que, enfim, teremos uma decisão positiva para os trabalhos de duplicação da rodovia. Na próxima quinta-feira, dia 29, está previsto o leilão de concessão da BR-381. A expectativa é que a privatização resolva o problema da falta de infraestrutura e de segurança para os motoristas. Rafael é caminhoneiro há 10 anos. Toda semana enfrenta o trecho norte da rodovia entre Belo Horizonte e governador Valadares. Ele conta que já perdeu amigos em acidentes por causa da situação precária da rodovia. Três amigos já perderam a vida aqui. Se acidentaram por acidentaram conta acidentaram de situação por precária. Da situação precária, falta sinalização. Muito falta de sinalização. O sonho do Rafael por melhorias na BR 381 está prestes a ser realizado. Segundo o coordenador geral do Movimento Nova 381, duas empresas apresentaram propostas para participar do leilão. Um dos aspectos importantes pelas quais definiu-se a participação de duas empresas é porque tornou mais atrativo o investimento. E para isso foi preciso de acertar dois pontos. Primeiro, é, tirou fora o lote 8A 8B. Que vai de Caeté a Belo Horizonte. Primeiro Caeté a Ravena, depois Ravena a Belo Horizonte, são trechos onde tem né, um, um, uma situação muito complexa de reassentamento de mais de 10 mil famílias, que além do custo econômico, tem um custo social muito grande e isso eh, não permitia que empresas privadas participassem. Então, esse aspecto foi importante. O outro aspecto foi a questão dos riscos geológicos que temos aqui na região de Antônio Dias, de Nova Era, e aí o governo também assumiu esses riscos desde que não seja o problema geológico não seja em função das obras da própria concessionária. Não sendo assim, com a questão ambiental, ou... ou Natural, o governo assume nesse risco. Então se tornou isso atrativo. Esta é a quarta tentativa de leiloar a BR-381, considerada a rodovia da morte, palco de constantes acidentes. O leilão de concessão à iniciativa privada do trecho norte da rodovia entre Belo Horizonte e Governador Valadares estava previsto para ser realizado em novembro do ano passado, porém não houve interessados, assim como ocorreu em 2021 e também em em 2022. Para atrair empresas interessadas no novo leilão, mudanças foram realizadas no edital de licitação das obras de duplicação da BR 381. Estamos já esperando agora só a questão da habilitação técnica para ver se, dentre de as sete empresas, qual que tecnicamente está mais preparada para assumir essa obra. Então, esse é o cenário hoje: a empresa que ganhar, ela vai fazer a concessão de Caeté a governador Valadares. O edital de concessão da BR-381 prevê a instalação de cinco praças de pedágio. Vai se construir as praças de pedágio e aí começa o processo de duplicação. E por que que justifica e por que que a empresa faria então a duplicação se ela já vai ter o pedágio é porque Onde tiver a pista duplicada, o valor do pedágio é maior do que a pista simples. Isso para fazer com que a empresa tenha interesse em fazer a duplicação o mais rápido possível. Né? E esse processo está é, previsto durar em torno de oito anos.